Reciclagem. Projeto de loja multimarcas na SC 401 em Florianópolis reaproveita containers que estavam abandonados no porto de Itajaí. Confira. O conceito dessa loja é primeiro um conceito ecológico, né? É aproveitar os containers com 20 anos de uso ou mais e fazer dentro dele um conceito de loja moderna usando o conceito de fazer o lixo do luxo, né? E ela utiliza todos os modelos de marcas de roupas, né, de grife. Consegue entrar no mercado nordeste com um tipo de marca ou entrar no sul com marcas diferentes, usando esse mesmo conceito do container como loja comercial. Os containers que vieram para a loja de Floripa, aqui para a SC 401, vieram de onde? Esses containers vieram de Itajaí. Eles foram reaproveitados depois de 20 anos nesse uso local lá dos portos, né? E lá mesmo tem uma empresa de uma engenharia que é contratada da própria container que faz esses rasgos, esses cortes do container para colocação de vidros, a colocação interna dele, né, onde é feito todo o reaproveitamento desse material. Custo-benefício da utilização de container para moradia, para espaço comercial? É o custo, do aluguel, que é muito mais barato que uma loja comercial. Segundo, com a própria construção, você gasta muito menos que uma construção normal, chega a ser até 50% mais barato. E o terceiro, a parte ecológica, você consegue reaproveitar vários materiais, não utilizando materiais hoje numa construção normal, né? Cuidados termoacústicos. Você tem que fazer um isolamento do container, ele é todo isolado na parte interna, tanto de parede e principalmente a parte superior. A gente coloca uma manta hoje para deixar o container todo isolado na parte de chuva, calor, e também consegue colocar a parte de ar-condicionado para deixar um aproveitamento de um clima bem legal. Dentro da loja a gente utiliza todos os materiais recicláveis, como corrimão de ônibus. O lustre, por exemplo, ele é todo de plástico reciclável, a gente não utiliza nada de vidro. A própria madeira é toda certificada, então o conceito ambiental de sustentabilidade do container é o que traz esse público inovador, público jovem para dentro da nossa loja.